E aí, galerinha, beleza? Câmara no mais uma vez. E é o seguinte, tô gravando esse brigade no intervalo aqui de México e Polônia, tá? Pra quem não sabe, tô fazendo live reagindo aos jogos da Copa, tá bom? Além disso, tá? Até bom me reforçar pra vocês, se você gosta de futebol e tal, eu criei um canal novo só pra falar sobre coisas de futebol. Eu tô postando vários vídeos. Comentando o que é que eu achei de cada partida durante essa Copa do Mundo. Eu vou deixar o link aqui no card, tá? Caso você queira se inscrever. E obviamente, vem assistir as lives da Twitch, onde eu tô assistindo praticamente todo o jogo da Copa do Mundo e comentando ao vivo com a galera, tá bom? Mas vamos lá! Fiquei sabendo do Mashup Geek 2, do Drake, dessa vez com participação do Dani Rap. Bora que tem muita coisa! Let's go! Senhoras e senhores, esse é o ciclo dos horrores. Um show com tanta Deixa eu aumentar um dor, pouquinho, vai. todos seus temores. Que alegria, público sorria. Nossa próxima atração é o Coringa. Eu acelero, mano, cê sabe que eu acelerei. Com Hiroshima e teletransportei. Me traz o manto que agora eu cheguei. Eu acelero, olha no topo o rosto do sensei. Tipo o relâmpago, eu já te passei. Esse rasinho eu juro que acertei. Acelero, não quer mais saber de nada. Me chama de boca. Menina, eu tô gostando de ficar sozinha. Me chama de madrugada. Com lembrei, família. lembrei. Ah, como é bom ver que o hype de Tokyo Revengers passou. Ai, que alívio. Eu não imaginei que eles iam abraçar um instrumental inteiro desse jeito assim, não, velho. Tô gravando, lembrando, tá? Tô gravando o react entre os jogos, mas nesse momento eu tô fora de live porque eu parei um pouquinho pra editar algumas coisas também fora de live. Também tem uns paradinhas do canal de K-pop que eu tenho que editar e tal. Aí eu não tô assistindo México e Polônia em live, tá ligado? Eu pausei só pra fazer umas edições rapidinho ali e aí eu volto pra. Deixa pra lá, pô. Esse vídeo tá saindo depois do jogo da França, então por que é que eu tô entrando nessa porra desse assunto? Mas enfim. Bicho, eu gosto muito da voz do Drake, velho. Na moral. A voz dele eu acho muito maneira, muito maneira. De repente nem precisa entrar em discussão aqui, né? Mas eu tenho um ponto que eu quero tocar rapidinho, só pra falar. Eu não achei que o Anyrap era tão alto. Sabe, vocês o tempo todo. Tipo, quando eu posto foto de corpo inteiro no Instagram e tal, o pessoal fala: caramba, Moreno, não sabia que você era tão alto, não. Que tipo, eu tenho 1,80, né? Eu tenho cara de 1,80, gente. Eu tenho cara de ser mais baixinho, mais alto. Me diz aí. E sei lá, eu tô mega acostumado a ter 1,80, tá ligado? E aí, eu não imaginei que o Kanye Rapp era tão alto assim também, na minha humilde opinião. Ele tinha cara de ser um brother assim de 1,70, sei lá. Ele é bem mais alto que eu imaginei. Bem, mas bem. Mano, mas hein, gente, enfim, espero que vocês tenham gostado desse react, tá? Obrigado pela sua companhia, até o próximo vídeo e eu fui, tchau, tchau.